gurizada, fazer o bike check da minha nova bike downhill. Estamos aqui na oficina da Outline e essa aqui é a minha nova bike, uma Santa Cruz V10cc 2018, tamanho large. Eu tinha uma azul, tamanho M, e tava ficando pequena e resolvi pegar essa large preta. Vamos começar aqui pela frente. A suspensão é uma Fox 40 2017 com mesa rental, guidão rental, manopla Zod do Iron Green e freio Magura MT7, trocadores Rush 01 de 7 marchas, direção Cane Creek. As rodas são de T-Swiss com aro FR 570 e cubo 240 com discos Icetec da Shimano, e o pneu Maxxis Minion THF, o mais top que tem. Aqui é banco prólogo com canote Thomson, o link dela aqui em fibra de carbono, o Shock Fox X2 Kashima com mola SLS da Fox, pé de velas Rush XO carbono, pedal TX da Shimano, guia MRP, corrente SRAM, câmbio Rush 01 de 7 marchas com cassete também X01 de 7. Disco traseiro Icetec também, e a roda traseira é igual da dianteira. Então galera, esse aí foi o bike check da minha nova bike. Espero ter bons resultados com ela nas corridas ano que vem. E é isso aí, valeu!